Olá pessoal, tudo bem com vocês? Voltamos com mais atualização das obras da linha 6 UNI do metrô Linha Laranja, desta vez sobre a estação Freguesia do Ó. A estação de metrô Freguesia do Ó fará parte da atual e em construção linha 6, Laranja do metrô de São Paulo. A expectativa é de que a estação possa contribuir positivamente tanto por meio da melhoria da mobilidade, quanto da qualidade de vida da população. A Freguesia do Ó é um dos bairros mais tradicionais e antigos da capital paulista. Localizado na zona noroeste da cidade, numa localização muito favorável entre os principais pontos turísticos de São Paulo, a poucos minutos do centro. Com a chegada da estação de metrô Freguesia do Ó, os moradores poderão desfrutar ainda mais de toda a infraestrutura do bairro. Este é um momento de expansão e diversas transformações. Confira, a seguir, mais detalhes sobre a linha 6, Laranja, todos os benefícios que a nova estação trará para a região, além de informações essenciais sobre o morar na freguesia. Com um custo previsto em aproximadamente 18 bilhões de reais, de acordo com o valor estimado pela concessionária responsável pelo projeto Linha UNI, a linha 6, Laranja é considerada o maior projeto de infraestrutura em andamento da América Latina. O objetivo do projeto é integrar 15 estações, com paradas finais na Brasilândia, na Zona Norte, e São Joaquim, no centro, além de fazer uma conexão com a linha 1, a Azul. Serão 15,3 quilômetros subterrâneos de extensão. O seu trajeto é reconhecido pela linha das universidades e passará por estações como PUC Cardoso de Almeida e Higienópolis Mackenzie, para contribuir com a mobilidade dos universitários. Após a conclusão do projeto, a ideia é que a linha 6, Laranja, proporcione integração com as linhas 1, Azul e 4, Amarela, do metrô, e 7, Rubi da CPTM 8, Diamante da Via Mobilidade. Morar na Freguesia do Ó significa poder contar com tranquilidade, qualidade de vida e uma infraestrutura cada vez mais completa. A região oferece um perfil residencial, enquanto oferece diferentes meios de transportes para a locomoção. Com acesso a importantes vias como Marginal Tietê e Avenida General Edgar Facó, a região possui corredores de ônibus e agora contando com a estação pertencente à linha 6, Laranja em construção, os moradores terão ainda mais mobilidade. Além disso, sua localização próxima de mais regiões da cidade de São Paulo também facilita os trajetos e aproxima seus moradores de outros complexos culturais. A expectativa é de que, além de contribuir com o dinamismo das regiões abrangidas pelo projeto, a linha 6, Laranja, também possa continuar gerando empregos durante a sua construção e que atenda mais de 630 mil passageiros por dia, após a sua construção. Ponto de acessos. Acesso 1, Travessa Mona Lisa, 58. Acesso 2, Avenida Miguel Conejo, 198. Acesso 3, Rua Ribeiro de Moraes, 793. Status: em construção da estação é de 46,79%. É isso aí pessoal, fiquem com as lindas imagens da região. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Se você gostou do nosso trabalho e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho.